pessoal, beleza? Carlos Tunado chegando com mais um vídeo pra vocês, trazendo rumores e previsões de jogos que não vão vir na Plus no mês de abril de 2020. Tô trazendo um vídeo diferente, tô trazendo os rumores e previsões que não vão vir na Plus. Porque todo mês o pessoal faz aí suas previsões, seus rumores e nunca dá certo. Eu tô trazendo aqui um rumor, uma lista que saiu no canal grande, canal de mais de 500 mil assinantes, que é o canal do Guto, que chama The Play Game BR. Vou deixar na descrição do vídeo o link do canal dele. A lista dele é o seguinte, pessoal, ele tá falando que pode vir, lembrando que são previsões e rumores, que não vão vir, né, no caso, Lego's World, The Surge e Star Wars Battlefront 2. Esses são os três jogos que estão na lista dele de previsões. Essa lista eu creio que não virá, mas vamos dar o braço a torcer que o mais provável, se for vir, uma chance mínima, é Lego's World, beleza? Porque o The Surge saiu na Plus no meio do ano passado, então jogos que saiu na Plus não se repete. Pode riscar ele da lista. Outro jogo que ele tá falando é Star Wars Battlefront 2. Esse jogo é da Electronic Arts, todo mundo sabe que ela tem o seu plano de assinatura mensal, que é o EA Access. Então se ela fosse liberar, seria pra essa assinatura dela. Sendo que ela tem tanto no PlayStation 4 quanto no PC. Talvez já até liberou, pessoal. Eu não sei se já tem o Star Wars Battlefront 2 no EA Access, mas realmente se fosse pra vir, numa assinatura seria da Electronic Arts, beleza? Então esses são os três jogos que não virão. E agora eu vou trazer uma lista minha, não de rumores nem previsões, pessoal. São jogos que eu quero que venha, jogos que eu acho que a gente merecia, entendeu? Então são mais predições, são jogos que eu gostaria que viesse. Na minha, assim, que eu gostaria que viesse, pessoal, que viesse um jogo exclusivo e um indie. No jogo exclusivo eu tenho duas opções aí que eu acho que eu gostaria que viesse. Poderia ser Horizon Zero Draw, jogo que teve uma polêmica grande esse mês, né? Porque ele foi anunciado pro PC. Teve muito sonista aí, teve sonista que até quebrou o setup. Então a comunidade sonista caiu matando, fez até um reclamo aqui, enfim, tem várias assinaturas. Eu sou flexível, acho que não é de acabar o mundo uma coisa dessa. Mas realmente a Sony trairou, né? Porque é um jogo exclusivo para outra plataforma. Teve gente que comprou o PlayStation 4 para jogar Horizon Zero Draw, achando que seria exclusivo para eles para sempre. Então, seria muito bom ela liberar esse jogo para amenizar um pouco essa polêmica. E agradaria a maioria do pessoal, né? Porque realmente os que estão com raiva são pessoas que já têm o jogo. Outro jogo que eu gostaria que viesse, realmente se a Sony vê assim que o sonista merece jogos bons, seria outro exclusivo, que é o de Uncharted The Lost Legacy, um jogo maravilhoso, o último jogo da franquia aí que saiu. Então é um exclusivo, jogo de peso, e saiu nesse ano já o outro Uncharted, né, que é o The Nathan Drake Collection. Saindo esse Lost Legacy, ficaria faltando só o 4 para completar a lista, né, dos games exclusivos da série Uncharted no PlayStation 4 na Plus. Então esses são os dois jogos que eu acho que assim, eu gostaria que viesse. Deixa na descrição do vídeo se você concorda, se você gostaria que viesse outro. E também comenta sobre a polêmica do Zero Draw, beleza? E sempre a Sony traz um exclusivo e um indie. Então eu tô apostando nisso. Vai ser um exclusivo, que seria um desses dois que eu falei, e um indie. Um indie, pessoal, se fosse pra mim escolher, no meu ponto de vista assim, que eu gostaria que a Sony trouxesse, seria um Inside. É um jogo aí da mesma produtora que fez o Limbo. Fez muito sucesso. O Limbo, o Inside também é maravilhoso. Inclusive tem no meu canal gameplay do início do jogo dele. Vou estar trazendo brevemente o final da gameplay, zerando ele totalmente. Então essas são minhas predições, que são desejos, né, que eu gostaria que viesse. São um jogo exclusivo e um indie. Seria aí o The Last Legacy e o Zero Draw. E o Inside seria do indie. Então, muito é isso. Isso aí foi a lista que eu tô trazendo pra vocês dos jogos que não virão, que são os três primeiros da lista que eu falei. E esses últimos três seriam jogos que eu gostaria que viesse. Deixa na descrição do vídeo um comentário falando se você concorda, se acha que é possível vir esses jogos, será que a Sony vai trazer jogo AAA, né, nessa mês de abril. Então, comente aí embaixo, vai ser maravilhoso. Eu vou estar lendo todos os comentários depois num vídeo. Vou bater uma meta aí pra nós de 20 likes, é uma meta muito fácil, e conto com vocês. Então chegamos no final do vídeo, agradecer a todos que assistiram, deixaram o like, né, provavelmente já tem like aí embaixo. E você que chegou aqui e não é assinante, seja muito bem-vindo. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, marque o sininho para não perder os próximos conteúdos. Você que acompanha o Carlos Tunado, muito obrigado, um abraço de coração. Espero que você tenha gostado também, deixa na descrição do vídeo o link, né, pra vocês
se inscrevendo, deixando aí mensagem pra mim, eu vou estar lendo como eu falei antes. Não esqueça de deixar o like, um abraço e até o próximo vídeo.